Yuri está olhando para cima. Ele está vendo alguma coisa. Estou vendo. I see dead people. You Eu vejo see gente my move. morta. Com que frequência? Todo Every tempo. time. Uma pariana. Típica noite da cidade santista. Santos. Vamos à minha casa. Olha a minha casa. Não dá pra ver daqui dentro. Lá. Ah, é, daqui dentro. Tá, já achei. Não, não, não faz isso, por favor. Tá filmando ainda, né? Vai ser legal pegar o vídeo depois, Kai. Quero mandar. Para. Olha, eu ganhei. Cadê? Que isso? É uma Sou idiota. Sabre de luz. Cara, fica muito Star legal. Wars. Fica muito legal o efeito. Cadê o... Ah, não tá aqui o Pateta, né? Pateta de boate com isso aí. Não fala mal do meu pateta. Não consigo se ligar, desliguei. Essa piranha. Tá filmando ainda? Sim. O cabelo. Roxo. Purple. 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 Puma. Tiki po, tiki po. Puma. Purple. Puma, purple, puma, purple. Fernanda. Mariana. Natália. Fotos. I see death people. Não. Death dolls. Ai, essa boneca é de porcelana, sabia? É linda. Death doll. Death não, doll. Não é Death doll. Death doll. Não Death é. Note. Ah, esse livro aqui é bem legal. Você já viu? Já. Já? Já, e deu um calafrio de novo. Há muito Filma o tempo. Livro. Exatamente nesta casa. Pronto, acabou. Fim.